Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Hoje já é sexta-feira aí, estamos próximo da Páscoa. A Páscoa é domingo e já tá aquela loucura aqui em casa, bastante comandas todas prontas aqui. Eu acredito que vai sair bastante pedido porque eu tô anunciando bastante, dizendo que a gente tem ovos à pronta entrega, então os clientes vão vir atrás, porque no mercado já acabou aqui na minha cidade, não tinha quase nada de ovos de Páscoa e a galera tá começando a vir atrás com força pedindo. Uma das nossas embalagens já acabaram, mas ainda a gente tem bastante trio, ovo de colher daqueles normal e bastante ovo para criança. Então, se você é novo aqui no canal, já se inscreva aí, deixa o like nesse vídeo, ative os sininhos para receber as notificações e me siga lá no Instagram, JoãoGonçalves98, galera. E agora de manhã eu vou lá no mercado comprar uns leite condensado, porque já acabou os leite condensado que a gente comprou. Eu vou comprar pelo menos uns 10. A gente tem bastante creme culinária que ainda tem uma caixa fechada, então vou comprar só o leite condensado caso acabe os brigadeiros. A gente tem bastante brigadeiro pronto na geladeira, mas vou comprar mais porque tá saindo bastante pedido. Então, bora para mais um vídeo, galera. Galera, cheguei aqui no Cidade Canção. Ontem tava R$4,98. Na correria eu não consegui vir comprar. Aí hoje só tem essas marcas mais inferior. Mas vamos em outros mercados ver se eu acho um preço melhor. Galera, aqui tem o Piracanjuba, R$5,50. Vou levar algumas unidades para quebrar um galho mesmo. Tô aqui no Camilo Atacadista. Tem o Mococa que tá R$5,19, mas vou levar o Piracanjuba, R$5,59. Vou levar pão também, um requeijão pra gente tomar café e uma lasanha pra gente almoçar, que não vai dar tempo de fazer nada, vai estar uma loucura. Então vamos levar uma lasanha. Galera, já cheguei em casa. Vou tomar um cafezão aqui, ó. Comer um pão com requeijão. Já coloquei o leite condensado aqui. E 4 colheres de leite ninho, né? E vou começar a fazer o brigadeiro de ninho, só que com o ponto de enrolar, pra gente fazer brigadeiro. Aí daqui a pouco eu acrescento o creme culinário. Galera, o meu amigo acabou de mandar mensagem, disse que o morango tá R$28 a caixa. A gente costuma pagar 18, 17 na caixa. Então, por conta da Páscoa, eles subiram. Mas é algo que não tem como fugir, né? Porque não dá para comprar morango antes, senão ele estraga. Tem que deixar pra cima da hora mesmo. Então eu peguei uma caixa, vou ver se eu pego uma caixa e meia. Vou lá buscar daqui a pouco. E tô aqui, ó. Só que mexe brigadeiro. Galera, já finalizei o brigadeiro. Agora eu vou colocar aqui no papel, na bobina, né? No saco de bobina, eu já abri ela. Coloca aqui o brigadeiro, fecha e armazena no freezer. E eu fui também buscar o morango. Olha só que morangão bonito. R$28 essa caixa com 4 bandejas. Galera, fica assim o recheio, ó. Coloquei aqui na bobina e agora vai pro freezer. Agora eu vou começar a produzir mais casquinhas. Já derreti o chocolate, fiz a mistura de meio amargo com ao leite. Temos algumas casquinhas prontas aqui, mas vamos fazer mais para sobrar mesmo. Galera, agora eu vou sair com 2 pedidos, um que foi pedido pelo Arquifome ontem e esse que saiu pelo, acho que Instagram. Então vou entregar esses e daqui a pouco um cliente está vindo retirar um pedido já. Fiz mais algumas casquinhas, a hora que eu voltar vou produzir mais algumas também. Gente, dá uma olhada aqui nos pedidos que a Dani já produziu, alguns trios, os últimos duos, o mini confeiteiro de sereia. Aqui tem mais alguns duos. Ela tá fazendo mais 3 trios. Esses 2 trios é para um cliente, esse é para outro e tem mais alguns pedidos para finalizar de hoje ainda. Então vai ser mais ou menos esses pedidos e se saírem mais pedidos a gente vai produzir na hora. Galera, agora eu vou sair com esse pedido, um mini confeiteiro de sereia. Olha só que bonito que ele tá. A Dani que fez. Olha aqui. Vou sair com esses 2 trios para entrega. Um já tá pago, o outro vou receber agora e bora entregar. Galera, saiu um pedido aqui pelo Arquifome, um trio já está pago e a gente vai preparar para entregar.
Hoje tá um pouco mais tranquilo, não saiu muito pedido assim, igual ontem, mas já tem algumas entregas para fazer. Hoje os clientes optaram mais por fazer retirada, então tem mais ou menos uns 4 pedidos aguardando os clientes em fazer retirada agora no período da tarde. E saiu um pelo Arquifome, saiu um pedido para Maringá também, que hoje a gente vai fazer entrega em Maringá após as 6 horas. Já tem 4 entregas em Maringá. E eu vou sair com duas, uma entrega aqui em Paissandu que saiu pelo Like Fome e um cliente vai vir buscar pipoca, um pedido pipoca, aqui. Filha, o que que você quer? Esses são os pedidos que estão prontos, aguardando os clientes vir buscar. Aqui eu tô montando mais caixas, né, pra trio de ovos. Saiu 2 trio e um do Homem-Aranha para Maringá. E saiu aqui para Paissandu um trio e um de sereia, que a Dani já preparou, vou mostrar para vocês. E tá saindo mais um trio no meu WhatsApp. O cliente acabou de vir retirar um pedido aqui, ó, esse do. Vamos embalar ele agora, porque ele já tá aqui na frente esperando. Vou sair com esses 2 pedidos agora. Um que o cliente ia vir buscar, mas pediu para entregar. E o outro que saiu pelo iPhone. E vão ficar esses pedidos aqui, ó, 3 pedidos para Maringá. Tem um de Maringá que ainda falta confirmar, que é 2 trios e um mini confeiteiro. E já tem 3 de Maringá que estão prontos, que são esses daqui que depois a gente vai entregar. Galera, o cliente acabou de vir buscar mais um pedido. Ficaram só esses 2 que vão ser para amanhã de manhã. E agora eu vou para Maringá fazer essas 3 entregas. 2 duos, aqui é um ovo de colher de morango com geleia de morango e brigadeiro, olha que delícia. Um bombom aberto e aqui é um trio. Então, vou me preparar aqui e embalar esses pedidos para sair para entrega em Maringá. Pedidos embalados, galera. Agora é partir o Maringá fazer a entrega. A Dani vai ficar aqui com a Emily. Se sair mais pedido, ela já deixa no jeito para mim chegar e entregar. Galera, acabei de chegar de Maringá. Demorei mais ou menos umas 2 horas para entregar e tava bem frio lá. Porque eu fui de moto também, mas deu tudo certo, graças a Deus. As entregas eram um pouquinho longe, mas eu consegui fazer as 3, não teve nenhum imprevisto. E cheguei em casa agora, tem 2 pedidos para entregar, um que saiu pelo Like Fome, e um de um cliente que tinha pedido, e tem mais um pra gente fazer, de um trio de ovos que saiu pelo WhatsApp, que a cliente vai passar a pegar daqui a pouco. Então, vamos preparar rapidinho aqui, que eu vou sair pra entrega com esses mais 2 pedidos. Galera, foi assim que ficou o trio. Agora a gente vai passar a fita e deixar igual esses, que a Dani já deixou pronto para me entregar. E esse daqui o cliente vai buscar. Galera, então vou sair com esses 2 pedidos, o que saiu pelo iPhone e 2 que saiu aqui, ó, que é para o mesmo cliente, saiu pelo Instagram. E vai ficar esse daqui que já tá embalado
para cliente vir retirar e a Dani entregar para cliente. Galera, já cheguei das entregas e olha só a jantinha que a Dani fez, ó. Arroz, feijão, ovo frito e de sobremesa um ovão de Páscoa de Ferreiro que eu vou comer um pedaço. Agora é só jantar e depois descansar que amanhã tem bastante coisa pra gente fazer. Galera, como vocês viram aí o vídeo de hoje, foi uma correria também, mas não foi igual ontem, não saiu tanto pedido igual ontem, eu acho. Acho que hoje eu fiz mais ou menos umas 7 ou 8 entregas e tiveram mais ou menos uns 15 pedidos. Teve bastante retirada, um pouco mais que ontem, e agora na parte da noite já saíram os 4 trios e um ovo de 400 gramas para entregar amanhã no sábado. Amanhã eu vou ter que ir para Maringá de novo, fazer mais 2 entregas que saíram já na parte da noite. Esses pedidos, galera, estão saindo pelo tráfego pago que eu estou fazendo no Facebook, está tendo bastante retorno, então está sendo muito bom. E em breve eu vou estar ensinando vocês a fazer isso para delivery e vai ter muito resultado. A gente vai se livrar de aplicativos e vamos vender mais e ganhar mais. Amém? Então fique até o final desse vídeo que eu vou tirar a palavra do dia agora com vocês. Palavra do dia. Vamos tirar ela. Mas eu, quando estiver com medo, confiarei em ti, em Deus, cuja palavra eu louvo. Em Deus eu confio e não temerei. Que poderá fazer-me o simples mortal? Amém. Uma palavra que nós sempre temos que ter em nossos corações. Deus é conosco e o que poderá um mortal fazer a nós se Deus é por nós? Então, leve sempre essa palavra no seu coração. Às vezes a situação pode estar difícil, os problemas podem ser muitos, mas Deus é com você e você vai vencer. Não importa o que seja, os planos de Deus são maiores que os seus e os seus sonhos impossíveis para Deus é possível sim. Então não desista dos seus sonhos, não desista da sua família, não desista da pessoa que você quer se tornar e da pessoa que você é. Continue sempre olhando para frente e caminhando e louvando a Deus que tudo vai dar certo em nome de Jesus. Então, muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Se você é novo no canal, se inscreva aí, deixe o like, ative os sininhos para receber as notificações e me sigam no Instagram também, João Gonçalves98. E até mais, galera. Tchau, tchau.